Fala pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, hoje eu estou aqui no Alphaville. Eu vou apresentar para vocês essa magnífica residência. Se você é novo aqui no canal, eu sou o Marcelo Azeredo, corretor de imóveis de alto padrão. E hoje eu não poderia deixar de apresentar para vocês essa propriedade. Em fase final de obra, olha que bela aqui a sua fachada. Revestimento em 3D, temos a parede de vidro muito bonita, com as esquadrias pretas. Olha que fantástico. Confere aqui a garagem. Garagem coberta para 3 veículos e descoberta para mais 3. Aqui na garagem, pessoal, nós temos um depósito fechado com iluminação natural também. Olha que incrível, você consegue guardar as suas coisas aqui próximo à garagem. Facilita muito aí no dia a dia. Aqui da garagem, pessoal, nós já temos o fosso do elevador para instalação da máquina. Então, você consegue ter essa facilidade. A rampa de acesso da residência é toda na pedra portuguesa. Temos essa escada muito bonita com os degraus flutuantes. Olha só que belo aqui os seus revestimentos. Olha que bacana. Porta pivotante. Olha o tamanho dessa porta pivotante em vidro. Muito bonita. Chegamos aqui nesse living com o pé direito duplo. Olha só o tamanho desse living, pessoal. Essas grandes aberturas no vidro, tanto na fachada quanto na lateral, deixa o living muito bem iluminado e ventilado. Olha só, imagine esse living decorado, que incrível. Comunicando aqui, temos a vista de todo o jardim lateral. Olha só, olha que bacana aqui o lavabo. Cuba esculpida na bancada, olha só, é uma pedra translúcida. Então você coloca uma iluminação na parte de baixo, ela fica num tom muito bonito. Revestimento na parede, no mesmo tom do piso, olha que fantástico. Na cor negra escura, bem legal. Aqui da mesma forma, temos os detalhes no 3D e os degraus flutuantes com ponto de iluminação em toda a escada. Imagine a hora que tiver tudo pronto, guarda-corpo em vidro, os pontos de iluminação deixando ela bem em destaque. Fantástico. Aqui embaixo, pessoal, aqui é a parte que eu falei para vocês que você que é o fosso do elevador, tá? Então aqui nesse pavimento o fosso sai aqui. Temos aqui esse cinema, esse home cinema fechado. Olha só. Você consegue fazer uma brinquedoteca, um escritório. Me diz o que você faria aqui, ou deixaria mesmo como home para as crianças jogar um videogame. Olha só o conforto desse ambiente. São 5 suítes, pessoal. Temos uma aqui já, logo nesse nível da residência. Suíte também muito boa. Olha só, grande abertura, rico em tomadas, rodapé embutido. A rede frigorígena já está toda pronta. Confere aqui esse banheiro, com cuba esculpida, temos um revestimento diferente também no piso, o nicho já está pronto, iluminação e ventilação natural. Olha só que fantástico. Residência em fase final de obra, vale muito a pena aí uma visita pessoalmente se você ainda não encontrou uma propriedade nesse perfil. Chegamos aqui na cozinha. Olha só, extensa bancada, temos uma ilha aqui para você colocar o cooktop. Uma bancada muito boa com iluminação natural. Olha só a cuba ali também, o tamanho dela. Integrado aqui a cozinha, pessoal, temos esse espaço para você fazer a sua sala de jantar. Comunicando também com a varanda gourmet, tá? Olha só, você consegue fechar e isolar a varanda gourmet por essas esquadrias deslizantes. Olha só, varanda gourmet bem ampla, extensa bancada. Olha que bonito aqui esse detalhe da bancada, toda na pedra também. Churrasqueira a carvão, revestida no porcelanato. Olha que legal. A borda aqui também no mesmo revestimento da bancada, muito bonita. Temos mais a cuba ali que atende a parte do churrasco, um revestimento diferente na parte superior da pia ali. Olha que bonito. Chegamos aqui, pessoal, na parte descoberta. Porcelanato aqui, imitando a madeira, né? Olha só, fácil manutenção. Temos esse jardim aqui em toda a borda da piscina. Aqui nós temos a parte de raia da piscina. Olha que legal, um revestimento muito bonito, tá, pessoal?
revestimento na cor verde, né? Meio azulado também, ficou bem legal. A parte da prainha, tá? A piscina em L, temos pontos de iluminação, jatos de hidromassagem ali na prainha. Olha que fantástico. E aqui, pessoal, o terreno, ele proporcionou ainda um jardim lateral. Olha só o tamanho desse jardim lateral que nós temos aqui. Bem grande. Dá para você brincar com os pets, colocar o golzinho, né, para as crianças brincar. Olha só. Bem confortável. Aqui nós temos casa de gás, facilitando muito aí a manutenção. Revestimento aqui da parede todo no grafiado, muito bonito também. Revestido aqui também toda a lateral da propriedade. Olha só. Aqui, pessoal, temos um banheiro, tá? Que atende, um banheiro completo, que atende, confere lá, essa parte aqui do lazer. Pessoal, aqui são 564 metros quadrados de terreno e 447 metros quadrados de construção, tá? 5 suítes mais o home. Eu vou apresentar para vocês aqui agora a parte de lavanderia. Olha só. Pela lavanderia, você já sai direto lá na garagem por essa escada. Temos essa pedra aqui também, nessa bancada, no São Gabriel Escovado. Olha que legal essa cor, muito bom também. O tanque já está aqui, o espaço para você colocar a sua máquina de lavar. Temos essa dispensa fechada, muito boa também. E aqui nós retornamos na lateral da propriedade, aonde será instalada a casa de máquina da piscina e um acesso lateral. Reparem aqui também que todo esse espaço é revestido no porcelanato, tá? Já tem ali a escada para facilitar a manutenção em telhado, alguma coisa nesse sentido. Da mesma forma, todo no grafiado, tá? E temos uma porta aqui também que isola a parte da piscina. Então, se estiver secando roupa aqui, alguma coisa, os convidados não visualizam. E agora eu vou apresentar para vocês a parte íntima da propriedade, que são as suítes. Todo rebaixado no gesso já temos alguns detalhes aqui na sanca. Olha só, retornamos aqui no living. Reparem o quão confortável é esse living. Bem aconchegante, muito iluminado, tá? A escada fica num ponto estratégico, fica em destaque aqui nessa lateral. Os pontos aqui dos balizadores, né, que eu falei para vocês, revestimento em 3D, olha que bacana. Aqui na parte superior, pessoal, você consegue fazer mais uma sala íntima. Olha que bacana, olha o tamanho desse espaço. Você consegue aqui criar um ambiente incrível, ou mais um escritório, ou um conforto mesmo para você receber seus convidados, né, na parte superior. Coloca umas cadeiras aqui muito bonitas, enfim. Uma tela em branco para você decorar ao seu gosto. Entramos aqui na primeira suíte. Repleta também em tomadas, rede frigorígena já está pronto. Temos aqui, pessoal, persiana automática integrada à esquadria. O detalhe na sanca ali já está pronto para o cortineiro, caso você queira instalar, deixando mais bonito a suíte. Olha só, confere o banheiro aqui também. Cuba esculpida na bancada. Olha que bonito esse revestimento do banheiro. Já, o nicho já está pronto. Iluminação e ventilação natural. Olha só. Primeira suíte, né? Aqui da parte superior. Olha a largura desse corredor de acesso. Você consegue fazer roupeiro. Você consegue fazer alguns ambientes aqui ainda pela dimensão desse espaço. Segunda suíte, bem semelhante à primeira que eu apresentei para vocês. Persiana automática integrada na esquadria, né? O rebaixamento do gesso já está pronto. Olha só, confere o banheiro dessa suíte. Cuba esculpida na bancada também, no mármore, o nicho. Olha só o tamanho do nicho. Um revestimento também diferente nessa parede. Ficou bem legal, muito bonito também. Segunda suíte da parte superior. Terceira suíte com varanda voltada para o lazer, tá? Olha só essa porta, essa grande abertura aí, deixa muito iluminado esse quarto. Olha aqui esse banheiro, bem confortável também. Olha só, extensa bancada, tá?
cuba esculpida na bancada, ralo linear, um revestimento aqui também diferente, claro, muito bonito. Olha só o tamanho desse nicho, abertura com ventilação e iluminação natural também, tá? Igual eu falei para vocês, com varanda. Mas eu vou apresentar a varanda para vocês aqui da Suíte Master. Confere a vista daí para cá, para você entender de novo a dimensão desse corredor de acesso às suítes. E agora, pessoal, a Suíte Master. Se encante aqui com a Suíte Master. Olha só, muito boa, bem aconchegante, confortável, grandes aberturas. Você consegue fazer um closet fechado de lá. Aqui seria só a parte para você colocar a sua cama. Olha só, imagine essa suíte decorada na sua paleta de cor, nas coisas que você mais gosta. Como ficaria? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Se você gosta também do nosso material, pessoal, e quer ver o seu imóvel anunciado comigo, não perde tempo. Já entra em contato e vamos agendar a sua visita. Olha só, aqui é a sala de banho. Olha só, esse banheiro bem iluminado e ventilado, os revestimentos claros, grande abertura. Aqui você vai ter a sua banheira, dois chuveiros, um nicho muito grande, duas cubas esculpidas na bancada. Olha que fantástico. A bacia sanitária, já temos os detalhes aqui também no forro. Se você gosta também do nosso material e quer ficar por dentro de imediato das coisas que acontecem, já me segue lá no Instagram também, marcelazeredo.imóveis, tá? A Suíte Master, ela tem essa varanda voltada para o lazer. A varanda que comunica com a suíte lateral que eu apresentei para vocês, com vista aqui da varanda gourmet. Pessoal, propriedade em fase final de obra. Se você está procurando esse perfil de residência aqui no Alphaville, não perde tempo. Já entra em contato comigo, eu mando para você toda a apresentação, agendamos uma visita e tiramos todas as dúvidas suas e da sua família. Um abraço, até o próximo vídeo.